Muito bom dia a todos, a todas. Seguindo rigorosamente os protocolos de saúde, nós estamos realizando esta sessão de julgamento do impeachment, do segundo impeachment do senhor governador de estado, através do sistema de videoconferência. Estaremos transmitindo YouTube pelo sistema da Assembleia toda a sessão de julgamento. Durante as falas, naturalmente, como se pode ver, nós estamos retirando as máscaras para podermos expressar melhor nossas palavras. Faço a verificação de presença dos julgadores. Está presente na sala, por videoconferência, desembargadora Sônia Maria Schmidt, desembargador, deputado Marcos Vieira, desembargador Roberto Lucas Pacheco, deputado José Milton Schaeffer, desembargador Luiz Zanellato, deputado Valdir Cobalcini, desembargadora Rosane Portela Wolff, deputado Fabiano da Luz, desembargador Luiz Antônio Zanini Forneroli e o deputado Laércio Schuster, todos presentes na sala da videoconferência e, portanto, na sessão. Feita a verificação da presença com a totalidade dos membros do Tribunal Especial de Julgamento, eu quero inicialmente fazer um registro e uma homenagem muito especial de respeito a todos os profissionais de saúde que labutam lá na linha de frente, em todos os hospitais, enfermarias, nosocômios em geral do Estado de Santa Catarina. Nossa solidariedade também aos enfermos que padecem, né, desta doença que acometeu a humanidade, nos ambulatórios, nas enfermarias e nos leitos dos hospitais. Nossas condolências, nosso mais sentido e profundo pesar pelo desenlace ocorrido dos amigos, familiares e a todas as famílias enlutadas, o nosso respeito e a nossa solidariedade. Senhores julgadores, senhoras desembargadoras, senhores desembargadores, senhores deputados, membros do Tribunal Especial de Julgamento, senhoras advogadas, senhores advogados aqui presentes, cabe neste momento lembrar das palavras iniciais, quando da abertura da primeira sessão do primeiro impeachment. É, sim, mais um momento emblemático e sem precedentes na história da política e do judiciário catarinense. Temos sob os nossos ombros e cabeças uma responsabilidade que transcende nossos interesses e anseios pessoais. Uma responsabilidade, por óbvio, incompatível com o exercício de conveniências. É evidente, é muito evidente, que a adversidade de ideias, ela é íncita à pluralidade. As divergências são bem-vindas, enquanto estimulam a reflexão, enriquecem o debate e nos levam ao aperfeiçoamento das ações. Mas é preciso agir sempre com sabedoria e serenidade. Que tudo neste augusto tribunal seja tratado sob os influxos dos sãos princípios da moral, da razão, da ética, da lei, do respeito e da justiça. Que assim Deus, que é o alfa, o delta e o ômega de tudo que existiu, existe e existirá, nos permita. Declaro, então, aberta a sessão de julgamento da representação número 002.6/2020, em que é representado o governador do estado, senhor Carlos Moisés da Silva.
há uma questão de ordem, senhores julgadores, senhoras julgadoras, senhores julgadores, que eu devo comunicar a vossas excelências. Decidi ontem à noite um requerimento apresentado pelo deputado Ivan Nats, e eu comunico à corte, comunico ao colegiado a decisão monocrática tomada. Ivan Nats, deputado estadual, postulou em petição avulsa o reconhecimento da parcialidade de um dos membros deste Tribunal Especial de Julgamento. Segundo o peticionante, o deputado José Milton Schaeffer seria suspeito porque assumiu em 12 de janeiro de 2021 a condição de líder do governo na Assembleia Legislativa. O peticionante justifica sua legitimidade alegando, abro aspas, deputado estadual, membro permanente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina e líder do Partido Liberal, portanto, com plenos direitos de se manifestar nos autos, já que faz parte de sua competência parlamentar fiscalizar todos os atos do Executivo Estadual e acompanhar o desenvolvimento de todo o processo legislativo ou similar que tenha interesse direto à população catarinense. Fecho aspas. Destaca, Sua Excelência, o deputado requerente, que um membro deste tribunal, dada a sua atual condição de líder do governo, tem interesse direto no julgamento do pedido de impeachment. De sorte que permitir a participação do porta-voz do governo, entre aspas, na decisão, denunciaria uma, entre aspas, farsa jurídica, fecho aspas. Postula ao fim a instauração do incidente de suspeição e a suspensão desta solenidade de julgamento até a solução do seu pedido. Não há cabimento no pedido. Os equívocos são evidentes. O primeiro diz respeito à legitimidade do peticionante, que aqui não atua como parlamentar, só como parlamentar, mas como cidadão comum. E a razão é notável. As prerrogativas parlamentares por si não ensejam o direito de petição no âmbito do Tribunal Especial, como a rigor não ensejam em tribunal algum. As requisições eventuais e o interesse em quaisquer assuntos não se confundem com a intervenção direta. Não fosse a ausência de lei em sentido estrito, autorizando intervenção dessa natureza, os dispositivos do regimento interno da Assembleia Legislativa são genéricos e autorizam as prerrogativas determinadas pela Constituição da República, próprias do mandato parlamentar, que não se insere nessa alegada legitimidade extraordinária e no foro judicial. Segundo, porque não há demonstração de efetivo interesse, senhores julgadores. O interesse processual que importa ao processo judicial diz respeito àqueles que litigam. A dedução de nulidade cabe apenas às partes. Não por outra razão, ao tratar do incidente de suspeição, o Código de Processo Penal estatuiu que, aspas, as partes poderão também arguir de suspeitos os peritos, intérpretes, serventuários ou funcionários da Justiça, decidindo o juiz de plano e sem recurso à vista da matéria alegada e à prova imediata. Fecho aspas. Ipsis litteris do artigo 105 do Código de Processo Penal. E estabelece ainda, Código de Processo Penal, que poderão também, porque é a elas, as partes e tão somente a elas, que a lei confere a prerrogativa. O que o requerente toma como interesse público é o interesse ordinário, comum a qualquer ação penal e também ao pedido de impeachment. É o interesse que, em regra, simboliza os direitos indisponíveis, que não se confunde com o livre direito de petição. Nem o pedido de impeachment, nem no processo penal ou em qualquer outra demanda é dado a terceiro
terceiro, estranho ao processo, simplesmente peticionar a imparcialidade ou parcialidade. No mais, há na alegação de nulidade evidente contradição nos termos. Se, por um lado, o Tribunal Especial tem essa feição política que tanto enfatiza o peticionante, o interesse do postulante não poderia ser de outra ordem que não político também. E seus interesses em conflito são de natureza política, porque os declarados pelos requerentes ou pelo requerente seriam mais legítimos? É o que eu pergunto. Fica bem evidente, no meu viso, o jogo retórico. O tribunal é constituído de 5 parlamentares eleitos, escolhidos por seus pares, que evidentemente o fazem por motivação política. Assim conduzem seus trabalhos ordinariamente, inclusive aqueles da comissão parlamentar, da qual, aliás, o peticionante integrou. E assim indicaram os que participaram ou estão participando hoje do julgamento. Os interesses políticos, bem sabe o peticionante, são flutuantes e mudam, se reaglutinam como as nuvens. Mas, diferentemente do parlamento, no campo judicial, as peças não podem ser mudadas na conveniência dos interesses políticos, o que é natural, volto a repetir. Se essa tese tivesse algum valor, todos os deputados poderiam, a depender da bandeira e dos acordos, postular mutuamente a suspeição um dos outros. E, ao fim e ao cabo, não se teria um único parlamentar apto a julgar. O que se quer com tal requerimento é mudar as regras do jogo. Não por parcialidade, porque isso afetaria cada um dos parlamentares escolhidos, mas por sentimento íntimo, por conveniência de interesses políticos próprios. Enfim, bem porque o julgamento do impeachment tem feição política jurídica, como bem lembra o peticionante, as regras de suspeição e impedimento são mitigadas, ao menos em relação aos parlamentares. Sobre este tema, aliás, já decidiu o Supremo Tribunal Federal. Eu cito aqui o mandado de segurança 34.592.34592, agravo regimental do Distrito Federal, decidido pelo Tribunal Pleno do Supremo, sob a relatoria do ministro Edson Fachin, em 6 de outubro de 2017. Destaco no que interessa. As causas de impedimento e suspeição que visam a garantia de imparcialidade nas causas perante o Poder Judiciário não se compatibilizam com o processo jurídico-político do impeachment. Ponto. Por fim, não posso deixar de registrar, senhores julgadores, a minha perplexidade diante da oportunidade desta petição. A deliberação sobre o parecer ou o voto que decidirá a sorte da representação apresentada em face do senhor governador do Estado, aguardava a apreciação há algum tempo. Sua análise foi adiada para que se assegurasse às partes o efetivo contraditório, todos sabemos disso, é público e notório, cumprindo-se as diligências requeridas, observando assim o devido processo legal e o direito da defesa em sua plenitude. De todo modo, cumprida a liturgia probatória, designei esta sessão, que foi marcada com 1 mês de antecedência. Tempo depois, portanto, do membro desse tribunal a de ter assumido a liderança do governo no parlamento, como bem lembra o próprio requerente. Liderança do governo, não liderança do governador, não mandatário do governador, liderança do governo. No entanto, aguardou-se a véspera da sessão, ou um dia e meio antes, quase 2 dias, da solenidade, e se postulou a suspeição com base em fato bem conhecido desde janeiro. Mas, ao invocar a cláusula processual, ouvidou-se de outra, elementar,
A nulidade deveria ter sido arguída na primeira oportunidade após o conhecimento dos fatos, conforme reiteradamente decidem os tribunais superiores, particularmente o Superior Tribunal de Justiça. E cito aqui o HC 451-528 de Santa Catarina, a relatoria do ministro Reinaldo Soares da Fonseca. Suspeição deve ser suscitada na primeira oportunidade em que houver tempo nos autos. O Roberto fala nos autos, ou pena de preclusão, ou seja, se fosse parte. Ou seja, concluindo, se legítimo fosse o postulante, a pretensão não vingaria também, razão da notória preclusão. Enfim, a petição, além de inconveniente, é extemporânea, razão pela qual eu não conheci do pedido, não conheço do pedido, pela ilegitimidade do requerente. Então, foi essa a decisão que eu comunico, tomada na noite de ontem, que eu comunico hoje a Vossas Excelências, e vai ficar como parte integrante desse julgamento e constante da ata do julgamento. Quero, da mesma forma, antes da leitura do breve relatório, agradecer à Secretaria do Tribunal Especial, Anne Carolina Schaeffer, assessoria, assessor da presidência, doutor Cleon Bassoni Ribas, que está comigo, juiz auxiliar da presidência, doutor Cláudio Figueiredo, doutor Carione, também que está comigo aqui, secretaria do tribunal, advogados dos representantes, Leonardo Borcha, Ivo Borcha, Josué Ledra Leite, Dulciane Beckhauser Borcha, Gabriele Beckhauser Rodrigues, Adalto Beckhauser, Bruno de Oliveira Carreirão, doutor Marcos Fei Props, também representando da OAB, doutor Rogério Duarte da Silva, e a imprensa também que cobre esse evento e nos ouve e nos vê pelo sistema de videoconferência. Seguindo o nosso roteiro, eminentes pares, eu faço o breve relato. Nos termos da representação 0026/20, os cidadãos Hélio César Bairros, Bruno de Oliveira Carreirão, Beatriz Campos Kowalski, Marcelo Batista Ciel Neis, Nilton Silva Pacheco, Carlos Alberto Vieira, Fernando de Melo Viana, Leonardo Borchardt, Dulciane Beckhauser Borchardt, Anselmo Cerelo, Ivo Borchardt, Gabriele Beckhauser Rodrigues, Adalto Beckhauser, Josué Ledra Leite e Felipe Henrique Brolese formularam um pedido de impedimento do senhor governador do Estado, Carlos Moisés da Silva, pelos seguintes fatos. Primeiro, a responsabilidade pela operação de aquisição de 200 respiradores mediante dispensa de licitação e sem prestação, e fracassada, custou aos cofres públicos o equivalente a R$33 milhões. Segundo, prestação de falsas informações à Comissão Parlamentar de Inquérito, instituída para apurar as circunstâncias e os eventuais responsáveis pela operação de aquisição daqueles equipamentos. Terceiro, a destinação de crédito extraordinário à instalação de hospital de campanha sem previsão legal. Quarto, a omissão decorrente da falta de atuação correcional em relação aos ex-chefe da Casa Civil e ao secretário de Estado de Saúde em face da gerência daqueles atos mencionados. Quinto, o empenho para pagamento de verba aos procuradores do Estado de Santa Catarina. E sexto, a retirada sem motivação do projeto de reforma da Previdência em trânsito no Parlamento. Na mesma peça, formulou-se acusações em face da vice-governadora do Estado, Daniela Cristina Rainer, deduzindo as seguintes condutas: omissão diante da notícia da realização da operação de compra de respiradores e da derivação de verba à contratação do hospital de campanha. Segundo, omissão no dever de fiscalização em relação à destinação de verba para custeio de gratificação dirigida aos procuradores do Estado de Santa Catarina. E terceiro, a omissão diante da suposta ingerência do senhor governador do Estado ao retirar o projeto de reforma de Previdência e das investidas contra o duodécimo, negligenciando a arrecadação das rendas, impostos e taxas, bem como a conservação do patrimônio.
Recebido o pedido pelo presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, a comissão especial instituída para a apuração da representação ofereceu parecer pelo prosseguimento da acusação unicamente em relação ao senhor governador do Estado, nos seguintes termos: autorizar a instauração de processo de impeachment em face do governador do Estado, Carlos Moisés da Silva, pelos crimes de responsabilidade previstos no artigo 11, item 1, aquisição dos respiradores e processo de contratação do hospital de campanha, no artigo 9, no artigo 9, item 3, prestação de informações falsas à CPI, e artigo 9, item 7, ausência de punição a subordinados, todos da Lei 1079/50, devendo seguir os trâmites constitucionais, legais e regimentais. E ainda continua o parecer da Comissão Especial da Alesc: arquivar a denúncia em face da vice-governadora do Estado, Daniela Cristina Rainer, pelos crimes de responsabilidade elencados na denúncia, devendo seguir os trâmites constitucionais, legais e regimentais. Submetido a plenário, o parecer foi aprovado e publicado em 22 de outubro de 2020, juntamente com o decreto número 18.338/20, autorizando o processamento do pedido pelo Tribunal Especial de Julgamento, Diário da Alesc 7.626. Em 26 de outubro de 2020, foi realizado o sorteio dos 5 membros do Tribunal de Justiça. E em 27 de outubro de 2020, foi realizada a eleição dos 5 membros da Assembleia Legislativa para a formação do Tribunal Especial. Na data de 30 de outubro de 2020, foi realizada a sessão inaugural. A relatoria do parecer foi distribuída por sorteio à desembargadora Rosane Portela Wolff, que apresentou o relatório no decêndio subsequente. Está publicado e foi publicado no Diário Oficial da Assembleia. Realizadas as diligências requeridas pelas partes, solicitadas em meados de novembro de 2020 e respondidas em meados de fevereiro deste ano, designei a data de hoje para julgamento do parecer, que determinará ou não o recebimento da denúncia. Após a designação desta sessão, alguns dos postulantes renunciaram à acusação, prosseguindo a representação sob a tutela dos requerentes remanescentes. Em apertada síntese, eis o resumo. Seguindo o nosso roteiro, está prevista agora a leitura do relatório pela desembargadora Rosane. A exemplo do que aconteceu no primeiro julgamento, no primeiro tribunal de julgamento do impeachment, eu consulto vossas excelências, inicialmente julgadores, se dispensariam a leitura desse relatório, uma vez que foi publicado, é de conhecimento de todos e de conhecimento público, inclusive. Vossas excelências, estão de acordo? De acordo. Senhor presidente, bom dia. Deputado Marcos Vieira, estou de acordo, sim. Bom dia. Percebo, colho o silêncio dos demais como aprovação por unanimidade da Corte. Perfeito? Eu consulto aos senhores advogados se estão de acordo com a supressão da leitura do relatório. Iniciamos pelo doutor Bruno de Oliveira Carreirão. De acordo, presidente. Doutora Luciane Beckhauser Borcha. De acordo, presidente. Doutor Leonardo Borcha. De acordo, presidente. Pois não. Doutor Marcos Fei Probst. Vossa Excelência está de acordo também, doutor Marcos? Perfeitamente, de acordo. Agora sim o seu som está ok. Portanto, estando todos de acordo, tribunal por unanimidade e os advogados que representam as partes, então está suprimido e que conste em ata a dispensa da leitura do relatório. Iremos agora, seguindo o roteiro, ouvir o voto da desembargadora Rosane Portela Wolff, que tem a palavra. Um instante.